Tier list melhores filmes da década de 2010. Vocês me mandaram essa lista e vamos começar a fazer. Vocês já sabem que a gente aqui, eu não faço a tier list que eu vou criar, então eu não sei quais são os filmes que estão selecionados por quem criou essa tier list. Já isso aqui é importante, porque tem gente que chega nos comentários da tier list depois e fica assim: "Ah, mas que absurdo, 2010 não tem e não tem tal filme". Tá ligado? Esse tipo de mensagem eu recebo o tempo inteiro. Eu recebo o tempo inteiro esse tipo de mensagem. Então, assim, entendo. todas as tier lists que acontecem aqui no canal, não sou eu que crio. Eu apenas as faço posteriormente. Beleza? Então, beleza. Até porque é muito mais interessante. Se você quiser criar uma tier list, inclusive, pra gente, cria e manda ela pra gente lá no nosso Discord. O Discord está no link na bio do meu Instagram. Porque fica sem grata. Se eu mesmo criar uma tier list, que eu vou fazer? Tá ligado? Então vamos lá. Aqui, o nosso querido já fez a lista pra gente. Ele já sabe que a nossa categoria máxima é a categoria Pica. E é maravilhoso. Que aí é no máximo 5, máximo 10. E aqui o querido que, que, quis meter uma, uma aqui pra gente, né? Quis meter que a gente também tem que ter no máximo 20 pra, pra muito bom e tudo mais. Aí é yeah, tá, também. Uh. Vamos lá, vamos começar. Quis, que, que, quis mudar a regra do jogo. Quis mudar a regra do jogo. Vamos ver. Vamos encontrar aqui um filme que já seja. Pica, ó, oh, pronto, já encontrei. Já encontrei. Certo agora errado antes, de Hong Son So. Já temos o nosso primeiro pica aqui, o melhor filme do Hong Song So. E tenho dito: Ah, Felipe, mas o Hong Song So tem esse filme aqui, não. Certo agora errado antes. Ah, mas na praia à noite sozinha. Maravilhoso, lindíssimo, mas não. Certo agora errado antes, melhor filme do Hong Song So. Brilhante, brilhante. Ah, Felipe, mas eu, eu já tentei assistir Hong sang uma vez e não consegui. Você já viu o filme do Hong sang Se você já viu uma vez, você já viu o Hong sang E você já viu que os personagens do Hong sang eles são, digamos assim, bêbados, tá ligado? O que, que eu quero dizer com isso? Assistir um filme do Hong sang é uma espécie de embebedamento. O que, que eu quero dizer? Eu quero dizer que Pra gostar de Hong Sansô, so, não basta uma dose. Você tem que assistir doses de Hong San so. Vai bebendo Hong San So. Vai bebendo. Depois da sua terceira, quarta dose, quando você tá meio estonteado, aí você não larga mais. Hong San so demanda demanda do, dessas doses de Hong San So com o tempo, tá ligado? Vamos lá. E já vamos aqui com mais uma pica. Phoenix. Melhor filme do Pet Zold, Pet Soul, meu, filme, meu diretor favorito da contemporaneidade. Um filme bastante Hitchcockiano. Tem aula no introdução ao cinema sobre o cinema do Pet Zold, para quem gosta de Pet Soul, e para quem não conhece ainda. Vai lá para introdução ao cinema. Assina introdução ao cinema. Link na descrição desse vídeo aqui. Que tem uma aula só sobre Pet Soul. Linda, brilhante. Vamos lá. Porra, Yourself and Yours do Hong sang também. Esse filme aqui, Você e os Outros Hong sang é um filme muito muito pouco lembrado Hong sang Vou botar aqui em maravilhoso, tá? Muito pouco lembrado. Hong sang não é aquele cara que lança quase o mesmo filme toda vez, exatamente. Os filmes dele são muito Eles um... ele quase tem um tipo de universo muito particular. Ele lança dois, três filmes no ano às vezes, porque o modus operandi do Ron Sanso é um modus operandi meio ao acaso. Ele vai fazendo roteiro dia a dia. Ele começa a filmar e o roteiro não tá pronto. Ele vai fazendo. É muito foda. É muito foda. Depois de Lúcia, depois de Lúcia é um baita filme. Eu vou botar em muito bom porque eu acho que não vai dar para ele manter aqui. Mas é um filme mexicano. Discute muito as novas tecnologias, as novas tecnologias de imagem e como a imagem oferece de fato essa autoridade com a realidade a ponto de criar uma espécie de julgamento social, sobretudo a mulheres. Um filme muito bom, mexicano. Under the Silver Lake, under the Silver Lake eu poderia pôr em pica, mas como são só cinco, eu acho que vai ser difícil manter lá, então vou botar em maravilhoso. Blade Runner 1949. Meia boca. A Chegada. A Chegada. É muito bom. É muito bom. Blind. Você conhece o Introdução ao Cinema, o curso de cinema contínuo mais charmoso do Brasil. Ao assinar, você tem um ano de acesso à plataforma do curso com todas as aulas lá já disponíveis: linguagem, teoria, história, crítica, política, filosofia relacionada ao cinema. São duas aulas novas todos os meses mais as aulas já disponíveis na plataforma. O que, que você vai encontrar por lá? A obra de arte na era da sua reprodutibilidade técnica, contra-interpretação, cinema como espelho, cinema como olhar, cinema novo, cinema clássico, cinema moderno, tudo! E você pode conferir todas as aulas já disponíveis na plataforma na página do Instagram do curso, arroba introdução ao cinema. E aí vocês vão me dizer, nossa Felipe, só isso que tem no introdução ao cinema? Que absurdo! Pô cara, tem uma porrada de aula lá disponível para você, duas aulas novas todos os meses, e você ainda quer mais? Então toma mais! Além das duas Duas aulas novas todos os meses, o Introdução ao Cinema também tem uma terceira aula bônus. Ao vivo, onde eu seleciono dois filmes referentes às aulas daquele mês, para que a gente possa discutir os temas daquelas aulas a partir desses dois filmes. Esses encontros acontecem sempre na última terça-feira do mês referente, Mas, calma, se você não puder participar ao vivo, as aulas ficam gravadas. Então é isso, ao assinar a introdução ao cinema, você tem um ano de acesso à plataforma, com duas aulas novas todos os meses, mais uma aula extra, onde a gente discute as aulas daquele mês a partir de dois filmes específicos no encontro ao vivo. Espero que curtam. Qualquer dúvida que vocês quiserem, vocês podem chegar no meu Instagram, perguntar tudo o que vocês quiserem sobre a introdução ao cinema. Mas o que eu posso garantir é que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Faça parte da introdução ao cinema. Maravilhoso. Skill volt Filme maravilhoso. Uh, Before We Vanish, do quiosque Kurosawa. Maravilhoso também. Um filme sobre fim do mundo, que tem uma espécie de humor muito característico do Kiyoshi Kurosawa. Assim na Terra como no inferno, eu vou botar em pica por enquanto. Aquele found Footage que eu falei para vocês. Lindíssimo, lindíssimo. Que trabalha muito com a lógica de um novo digital. Se você pega o A Bruxa de Blair, por exemplo, é um filme que está inserido sob um contexto do início do cinema digital. E, portanto, as dificuldades técnicas daquele contexto. Então, o grupo de jovens que entram na floresta tem uma câmera. Aqui, nós estamos falando de um digital que já se popularizou. E por já ter se popularizado, é, cada um dos personagens tem uma câmera no em cima da cabeça, Qual é aquelas GoPro, o que permite com que um found footage possa fazer plano contra plano, por exemplo. Isso aqui é muito bom. Uh, A diastra Astra do James Gray, muito bom. Tá longe de ser um dos melhores filmes do James Gray, mas muito bom. First Reformed, First Reformed é pica, pica, filme bastante bressoniano, aliás, é aquilo que eu já falei pra, pra galera, o Paul Schrader é um diretor muito inspirado em, em Bresson, né, em, assim, se você pega um filme como Gigolô Americano, que é outro filme do, do Paul Schrader, é um filme super inspirado em Pickpocket, do Bresson, por exemplo... Arábia, filme brasileiro. Muito bom. Os Oito Odiados, do Tarantino. Muito bom também. É um dos meus favoritos do Tarantino. Tá atrás só de... De Era Uma Vez em Hollywood. E... A Prova de Morte. O Abraço da Serpente. Eu vou botar em pica por enquanto, hein. O Abraço da Serpente, filme colombiano. Do Ciro Guerra... Aliás, o Ciro Guerra tem um outro filme... Também muito, muito bom... Chamado Pássaros de Verão... Que também é um filme que discute... É, temas semelhantes ao Abraço da Serpente... Que é um, que é um, o Abraço da Serpente ele coloca... Em dialética, em oposição... O personagem da ciência... Contra o personagem nativo... Um contra o outro... Uma espécie de disputa de consciência... Digamos assim... Um filme lindo... Animais Noturnos, eu acho esse filme aqui tenebroso. Longe de mim. It Follows. It Follows é um filme que renova a Final Girl e o cinema slasher de alguma forma. Eu acho um filme muito bom. Dallas Buyer Club, eu acho um filme meia-boca. Árvore da Vida, eu vou botar em bom. Eu não sou muito fã do Malik, mas bom. Burning muito bom, Django, longe de mim, uh, Carol, maravilhoso, Bárbara, maravilhoso também do Christian Petzold, tá? Ghost Story eu nunca assisti, Hush cara eu fico rush é maravilhoso rush do Mike Flanagan tá Mike Flanagan que é conhecido pelas minisséries dele né o a maldição da residência Rio missa da meia noite a maldição da mansão Bly a mansão Bly eu acho bem ruim mas mas a residência Rio é muito bom missa da meia noite é muito bom e rush é muito legal rush é um filme que trabalha muito com questões intimamente cinematográficas é um filme sobre perseguição. É uma moça presa dentro de casa e o assassino está à volta dela. Tentando entrar na casa. E ela não deixando ele entrar. Só que existe uma questão aqui. Porque a moça é surda. A moça é surda. Então ela não escuta a ameaça. Ela vê, mas ela não escuta. Então tem uma coisa muito cinematográfica aqui. Porque o cinema é ver. Mas no cinema, som é imagem. Tá ligado? Então ela muitas vezes ela não consegue perceber a ameaça chegando. Por conta da, dessa condição. É um filme muito bom. A Visita do Shyamalan. Maravilhoso. Meu filme favorito do Shyamalan. Eu só não colocaria aqui... Ou colocaria? Colocaria. É. A Visita. A visita vai ficar no pica. A visita vai ficar no pica. The Hunt, a caça. Muito bom. Não vou colocar em maravilhoso, mas muito bom. Hell, do Pope Behoven. Maravilhoso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Maravilhoso, lindíssimo. Porra, tem muito filme, cara. Que isso? Temos aqui o Na Praia à Noite Sozinha. Que eu vou colocar em maravilhoso também. Já temos 10. Mais um filme do Hong Sansô. Uh, Harry Potter 7.1. Eu vou colocar em pica. E vou descer a visita. Desculpa, é isso. Eu, eu realmente gosto muito desse filme. Vocês não acreditam em... Ah, Felipe, como assim? Quer entender? Eu fiz uma tier -list só sobre Harry Potter aqui. Vai lá ver. Tá bom? Bacural. Muito bom. Guerra Infinita, muito bom. Guerra Infinita tem esse é o Guerra Infinita ou. É o Guerra Infinita, isso. O irlandês maravilhoso, e aí a gente precisa descer um aqui. Quem eu vou descer? Quem eu vou descer? Eu vou descer, eu. Little Woman, muito bom. Greta Ge Gary. Projeto Flórida, muito bom. É assim, eu já tô começando a colocar alguns aqui, sabendo que ele não vai entrar em maravilhoso, tá? Porque são só 10 lá em cima. Mad Max, maravilhoso. E aqui eu vou descer. Eu vou descer. Before we vanish. Before we vanish. A câmera de Claire, mais um filme do Hong Sang-soo Que é maravilhoso. E agora eu vou descer. Agora. Vou descer você e os seus. Que é muito bom. É um filme de comédia. É muito bom do Hong Sansou. Ai, John Wick 2-3 aqui. Cara, esse aqui é foda, porque porra. Ah, só vai ter o John Wick 2 e 3, né? Porque o John Wick 4. E provavelmente o 1. Porque o John Wick 4 é dos anos 2020, né? Então o John Wick 3. Cadê? John Wick 3. Maravilhoso. Se fosse o 4 eu colocava aqui fácil. E aí eu vou descer o Rush. E o John Wick 2, eu vou colocar em muito bom. Mas o que? O Mestre aí, meu filme favorito. O Mestre tá aqui, mas tá longe de ser meu favorito. Tá aqui que eu já vi. Aqui, o Mestre. Eu vou colocar em muito bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Já é muito bom. E tem filme pra caralho ainda. Porra. Retrato de uma jovem em chamas. Pica. E aí desce Harry Potter. Cópia Fiel. Pica. E aí desce assim na Terra como no Inferno. Tá, eu já vou mudar isso aqui também. <laughs> Tem que ter C2 daqui. Desço Bárbara E desço. Caralho. Desço Mad Max. Desço Mad Max. Ai, que isso, Mad Max! É, é muito bom! Que é o melhor filme que eu. Foda-se, eu acho. Putz, planeta dos macacos, caralho, maravilhoso também. Eu amo esse planeta dos macacos. O segundo planeta dos macacos da trilogia nova. Vou descer blind. Vou descer blind. Uh... ex máquina Bom filme. Vou até muito bom. Vamos preencher um pouquinho esse, esse meia-boca, o bom meia-boca e ir longe de mim? Deixa eu ver se tem alguma coisa. Aqui, What We Do In The Shadows, eu não gosto muito desse filme, acho meia-boca. Que é do diretor do Taika Waititi, né? Mais o quê? Mais o que? Mais o que? Deixa eu ver. Esse aqui é um dos filmes que eu menos gosto do, do Hong San em In Another Country. Vou, vou pôr em bom. É a visitante francesa o nome. Parasita. Muito bom. Joker. Bom. Uncle Bumi, do Apichatpong. Muito bom. Muito bom, porque eu não quero descer nenhum aqui, porque senão eu botar em maravilhoso também. A Pichapong, que é um diretor conhecido pelo cinema de fluxo. Vai ter aula sobre cinema de fluxo na Introdução ao Cinema. Tá? Mês que vem. A Mula do, do... do Clint. Esse filme é muito bom. Eu vou botar em maravilhoso até. E aí, pondo em maravilhoso, eu vou ter que descer um. E eu vou descer... Irlandês. Você não gosta mesmo dos Scorsese, né, Felipe Leão? Eu adoro os gente. Só prefiro outras coisas. Normal. Moonrise Kingdom. meu filme favorito do Wes Anderson. Muito bom. Muito bom. Eu não vou botar todos, não, gente. Interestelar, longe de mim. Vamos seguir aqui com os de baixo pra gente. Vamos seguir, vamos seguir não. Vamos botar aqui, ó. O melhor filme do Tarantino. Maravilhoso. Mas será que vai dar pra manter maravilhoso? Não, não vai. Então desce. Desce. Não vou fazer todos. November é um filmaço. Muito bom. Vou... É, assim, muita coisa aqui seria aqui em cima, gente. Já já vou conferir os muito bons que já passou de 20 há muito tempo. Midsummer, longe de mim. Baby Driver, meia boca. Climax. Não, Climax eu não assisti. O que eu assisti foi o Amor. Gone Girl. Muito bom. Muito bom pra maravilhoso. Até. É o meu filme favorito do Fincher. Driver. Bom. Drive, né? Não é Driver. Os intocáveis, meia boca. O filminho chato. O filminho chato. O som ao redor. Muito bom. Bom, bom, bom. A bruxa. Muito bom. Muito bom. Cisne -ne Negro, bom. Não sou muito fã do. do e tudo mais. Gente, agora eu já tô começando no bom, muito bom, bom, muito bom, sem explicar muita coisa. Em trânsito, puta que pariu. Em trânsito poderia entrar aqui. E vai entrar. Foda-se, vai entrar. Eu vou tirar algum, vai ter dois de Pets vai, vai ter dois de Pets Pronto, cópia Fiel. Que isso, eu tirei o, o último filme do Kiara Stami? Foi, tirei. Absurdo? Talvez. E aí, eu tenho que descer um aqui, né? Tem que descer um aqui. Eu vou descer. André Silver Lake ou Câmara de Claire André Silver Lake. André Silver Lake. Não tem muito jeito. Não tem muito jeito. Cara, pô, a pessoa que fez essa, essa tier list aqui se inspirou forte, hein? Aquarius, eu acho um filme meia-boca. Eu não gosto muito desse filme. É o filme que eu menos gosto do Kleber. Eu gosto muito dos filmes do Kleber, mas esse. Não foi. Uh... História de um Casamento é um bom filme. O Primeiro Planeta dos Macacos é um bom filme. Dessa nova trilogia. O Suspiria. É um filme muito bom, esse novo Suspira é do, do Guaganino. Um filme muito bom. Diferente do original, e mesmo assim bom. É o Aquaria, né? Da, da Sandy Júnior. Né? Eu não assisti Vitória. Não posso opinar. Minha interpretação do amor em esterar, interestelar é outro. O, o amor em interestelar é o Nolan fazendo coraçãozinho na calculadora HP. Sobe o meme aí. Sobe. O emote. Sobe o emote aí. Good Night, Mommy. Esse filme aqui é bom. É um filme de terror bem interessante. Austríaco. Que Horas Ela Volta. Muito bom. Journey to the Shore. Do Kiyoshi Kurosawa. Também muito bom. Inception. Meia boca. A origem. A vida invisível. Bom. Scott Pilgrim. Meia boca. Eu sei que tem uns apaixonados por esse filme por aí. O Grande Hotel Budapeste. Bom. Creepy. Porra. Maravilhoso. E aí, vamos lá. Creepy maravilhoso. Vou descer a mula. Porra, desci o print, cara. Desci o print. Tem algum aqui em específico que vocês precisem muito saber o que eu acho? Us. Us. É um bom, muito bom filme. Uncut Gems. Muito bom filme. Under the Skin também é muito bom filme. Mother, do Aronofsky. Bom, eu gosto desse filme, tá? Não acho um filme terrível, não. Eu acho que foi um filme que foi muito prejudicado pela turnê mundial de explicação do filme que o Aronofsky fez. Que assim, diretor que explica o seu próprio filme, boa coisa não é. Guerra no Planeta dos Macacos, muito bom. E é assim mesmo, tá? é, é Planet Macacos um bom, aí o segundo é maravilhoso e o terceiro é muito bom. Todos os três são bem bons. Lala Land, que vocês querem saber, eu acho bom. Não acho lá grandes coisas, não. Mas é um bom filme. Relatos Selvagens é um bom filme. Acho que tá pra muito bom. Star Wars VIII. Star Wars VIII, eu porém maravilhoso. Mas não tem espaço para ele lá. Então, muito bom. Eu poria maravilhoso. Esse filme é do caralho. Porra, vocês botaram muito filme aqui, cara. Eu vou parar por aqui. Raw é muito bom, muito filme. Quando vocês fizerem tier lists, contenham-se. Não precisa também, não precisa ser pouco, mas também não precisa encher a porra do negócio não. Senão assim fica difícil. Aí não dá pra comentar. Aí a galera nos comentários aí no YouTube vai ficar assim... É, eh, mas ele só fica falando bom, muito bom, bom, muito bom, bom, muito bom. Calma, mas também, porra... O vídeo vai ficar com três horas. Se eu escolher todos os filmes e comentar todos esses filmes aqui... O filme vai ficar com três horas. Vocês não concordam? Porra. Difícil, difícil. Get Out é o filme que eu menos gosto do... Do Jordan Peele. Mas eu vou botar em bom. Mas é o filme que eu menos gosto do Jordan Peele. Nope não pode estar aqui, né? Porque Nope é dos anos 2020. É isso, gente. Babadook. Eu acho um bom filme também. E assim está... Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11 aqui em cima. A gente precisa tirar 1. Um. Caralho. É. Carol. Desculpa, eu sei que tem uma galera que é muito fã de Carol aí. Mas, Carol. É, então os picas ficou. Certo Agora Errado Antes, de Homem Sansou. Phoenix, de Christian Petzold. Maravilhoso. Tem aula sobre Petzold no Introdução ao Cinema. First Reformed, de Paul Schrader. retrato Retrato de uma jovem em chamas de Celine Sciamma e em trânsito do Christian Petzold. Maravilhoso. Cópia fiel de Abbas Kiarostami. Assim na Terra como no Inferno. Do... Do Eric Dodley. Harry Potter 7.1. O Abraço da Serpente do Ciro Guerra. A Visita do Shyamalan. Na Praia à Noite Sozinha de Ron Sansô. Câmera de Claire de Ron Sansô. John Wick 3. Uh, Planeta dos Macacos, Confronto e Creepy do que Oscar Assim ficou a nossa tier list. Caguei pra esses 20 aqui. Você tentou definir como é que funciona a nossa live. Nossa live não funciona dessa forma. Desculpa, é homofóbico, né? Tirei, Cle Tirei Carol, sou homofóbico. Uh, mas, pô, não tem como, gente. Eu sou apaixonado por esses filmes aqui. Mas, em minha defesa, olha aqui. No pica. Aí agora eu deixei de ser homofóbico também? Por isso. Então vamos lá, vamos para com essa porra! Vamos para É isso, gente. Eu não vou nem perguntar se vocês curtiram, porque eu tenho a consciência de que, por ter muito filme aqui selecionado, o vídeo de hoje eu consegui falar muito pouco sobre os filmes. Fiquei, é bom, esse, não é, esse é bom, esse não é, esse bom, esse não é. Falei mais no início sobre os filmes, depois parou um pouco, né? Faz parte, me desculpa. Tá bom? Mas deu pra vocês saberem a minha opinião, pelo menos de alguns filmes, né? Então é isso. Tá vendo aquele vídeo lá? Exclusivo para membro. Se você não é membro, você perde esses vídeos exclusivos todos. E é muito vídeo exclusivo, tá? Curtiram o vídeo?